verdinha. Ai, verdinha. Só falta crescer e amadurecer. Para nos ver em agosto. Só uva, mãe, olha. A minha grande que eu vi da estrada é lá no pé do meu nome pra cá. Pra direita é lá no pé do meu balãozinho assim. Um animal. São os mais famosos do mundo. É aquela irmã, Ribalvilé. É pra lá mesmo. Eu vi. Não, aquela lá é a maior de todas. Eu vi. Essa aqui é qual, Mauro? Os vinhos brancos. Riquiuia. Não, falo os vinhos no geral, né? Meu nome dessa Riquiuia. Sabe como fala? Olha a prefeitura. Aqui diz que não pode. Olha lá, lá dentro. Riquiuia. Alsácia. Onde está a Floresta Negra, bem? Ah, é? Mas aqui diz que tem visão dela. Só se é do outro. No outro tem. Isso tudo é vinhedo, bem. É muita coisa, né? Esse negócio mostra o bico lá embaixo. Mas é uma grande guerra, entendeu? Aqui foi tudo guerra, né? Alemanha, França, aquela coisa toda. Tu vê que isso aqui já é as árvores mais modernas. Que é da Segunda Guerra Mundial.